Olá, boa noite para quem for assistir esse vídeo à noite. Boa tarde para quem vai assistir esse vídeo à tarde. Bom dia para quem for assistir esse vídeo de dia. Mais uma notícia triste, notícias urgentes do jornal Martins. Hoje, o Brasil chora em mais uma perda de uma grande atriz. Trabalhou muito no SBT. Morre aos 17 anos. Yasmin Gabrielle, do programa do Raul Gil. Amigos e familiares da adolescente lamentaram o ocorrido. Essa menina, aqui está um pouco aqui da história dela, o que foi aconteceu, o porquê ela morreu. Uma menina tão jovem, morreu com 17 anos. Vamos ver o porquê ela morreu. Morreu aos 17 anos a adolescente Yasmin Gabrielle Amaral, que ficou conhecida nacionalmente há alguns anos por suas apresentações musicais no programa Raul Gil, no SBT. Ela também participava do quadro Eu e as Crianças e teve inúmeros momentos divertidos com o apresentador. Ela o chamava de Vovô Raul Gil. Nossa, é lamentável, viu? Muito lamentável. E depois desse vídeo, vou ver se eu coloco o vídeo dela aqui no Raul Gil. O vídeo dela no Raul Gil, aqui no meu vídeo. Espero que não dê direitos autorais, né? A informação da morte do adolescente foi confirmada por familiares e amigos da jovem. Ainda segundo eles, ela tinha depressão. No Facebook, dezenas de pessoas próximas a Yasmin deixaram suas homenagens. Vocês sabem o que é depressão? O escritor aqui desse artigo pergunta: vocês sabem o que é depressão? Ela estava com um problema de depressão. Vamos ver o que é. Para quem não sabe, ou acha que sabe, é uma doença muito grave que atinge o autoestima psicológico e emocional das pessoas, escreveu Luiz Gabriel, o amigo de Yasmin Gabrielle. Depressão é um problema que atinge a autoestima da pessoa. O que é uma autoestima? Aquela pessoa que se acha inferior a todo mundo. Aquela pessoa que acha que todo mundo é melhor do que ele, é melhor do que ela. Portanto, deixa eu trazer um recado para você. Ninguém é melhor do que ninguém. Todo ser humano foi feito da terra, foi feito do barro. E todo ser humano também vai para lá, para o barro, e vai para a terra. Então, por que muita gente se acha superior a outros? Por que muita gente se acha melhor que o outro? Não há cura para uma depressão. Não há remédios. Mas eu quero te apresentar alguém que pode curar a depressão. É Jesus de Nazaré, que cura a autoestima, que cura a baixa estima e te dá, e te levanta, pega pela mão e te levanta. Outros amigos e fãs da jovem também lamentaram o ocorrido. Não consigo acreditar que você se foi, Yasmin Gabrielle. Vou te aguardar sempre no coração. Vou te guardar sempre no coração, disse uma internauta. Já outra escreveu: hoje Deus levou você para perto dele. Descanse em paz. A última aparição da Gabriela na TV foi no ano de 2017, numa participação especial no programa do Raul Gil, onde ela relembrou suas performances. Em 2015, ela também participou do programa e cantou uma música da banda Calypso. Eu assisti esse programa dela aqui. Por que ela estava com depressão? Em 2012, Gabriele perdeu a sua mãe, vítima de um câncer. Não é fácil perder sua mãe. A psicologia diz assim que o certo é a gente ver a nossa mãe envelhecer, ficar bem velhinha. E a gente, estando numa idade avançada, e ver a mãe da gente bem velhinha e morrer nos braços, morrer numa cama. Eu tenho 37 anos.
A minha mãe tem 65 anos. Mas hoje, quando eu penso que Jesus pode levar minha mãe, eu fico triste. Eu digo para Jesus que eu estou muito novo para perder minha mãe. Não quero perder minha mãe. E também, a minha mãe está muito nova para Jesus levar ela. Então, portanto, que você que vai assistir esse vídeo, ame a sua mãe. Faça tudo por ela enquanto há vida. Porque depois que morre, não tem jeito. Não tem como. Então ame ela, faça tudo por ela. Porque quando Jesus levar ela, não vai ter mais jeito. Inclusive, Raul Gil já foi até a casa da garota, onde conversou com a mãe, que na época estava doente. A jovem também relatou que havia perdido o irmão há pouco tempo. Olha aí o porquê ela morreu, hein? Ela perdeu a mãe para um câncer. E também perdeu um filho, também o irmão dela, para um câncer, o irmão dela de 23 anos. Então ela estava morando com o pai dela. Provavelmente ela ficava sozinha. Lembrava da mãe e lembrava do irmão. Isso atinge muito aqui, olha, o psicólogo da pessoa. E às vezes o diabo, o inimigo de nossas almas, o inimigo dos cristãos, o inimigo do ser humano, ele aproveita e coloca na cabeça, conversinha assim, dizendo assim, conversinha dizendo assim, ei, tira a tua vida, que tudo isso vai acabar. Tira a tua própria vida, que tudo isso vai passar. Mas não se engane, isso não vai passar, não. Não vai. Porque a Bíblia diz que quem tira a sua própria vida, ninguém pode tirar a sua própria vida. Quem tirar a sua vida, vai perdê-la. Quer dizer, quem tirar a sua própria vida, perderá a sua salvação. Então, olha, o filho do apresentador Raul Gil disse em seu Instagram assim, olha, infelizmente, nesta manhã, perdemos nossa Yasmin Gabrielle. Depressão é uma doença que está acabando com nossas crianças. Que Jesus a receba com amor. Ela encontre paz. É muito triste. Talvez aqui o que eu vou falar vai contra muita gente. Mas quando ela morrer, que aliás, ela já morreu, ela está descansando. Ela não vai lembrar de mais nada aqui. Ela está dormindo. O descanso eterno. A mente dela foi apagada. Ela está no lugar de descanso. O corpo dela está aqui na terra. Mas o espírito volta a Deus. Está descansando ela. Nos comentários, artistas e internautas lamentaram a morte do adolescente. Meu Deus, quanta tristeza. Escreveu o ator Matheus Cueta. Meu Deus, essa menina era cheia de luz e alegria. Não dá para acreditar. Escreveu a cantora e apresentadora Mari Silvestre. Realmente. Não dá para acreditar. Menina tão jovem. 17 anos. Infelizmente, o Raul Gil colocou aqui em seu Instagram. Infelizmente, o filho do Raul Gil disse: nesta manhã perdemos a nossa Yasmin Gabrielle. Depressão é uma doença que está acabando com as crianças. Ei, mãe, cuide mais das tuas crianças. Cuide mais dos teus filhos. Veja o que eles estão assistindo no YouTube. Veja o que eles estão vendo no Facebook. Veja que eles estão entrando no YouTube. O que é que estão assistindo? Presta atenção mais nele. Ame mais os teus filhos. Não perca os teus filhos para a depressão. Não perca. Não perca para eles, não. Amém? Obrigado pela atenção de vocês. Tchau. Ela entra, já cumprimenta o auditório, cumprimenta todas as cidades do Brasil, tudo. Yasmin! Assistente de palco. Assistente do quê? Assistente de palco. Sim, então começa a desmontar aí. Você não vale nada, mas eu gosto de você. É a música que eu vou cantar. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Comprei um pato. Patinho. Vai. Comprei dois patins. Só Quem isso? quer ver eu cantar aqui? Lady Gaga.
nós vamos hoje para uma surpresa, uma homenagem a Yasmin, minha secretária. Esse quem é, Yasmin? Meu irmão. Como é o nome dele? Gabriel. E a tua mãe, como é o nome dela? Sidneia. Sim. Eu vi você chorando, porque eu falei, o que foi que aconteceu com você? Aí você falou, minha mãe tá doente. Ela já melhorou? Sim. Melhorou? Já. Não tá mais doente? Não. Hum? Tá, estamos possível. Tá? Tô. O que você tem? Eu tenho câncer. O médico falou que era pra me fazer o tratamento do câncer, porque... Aí eu falei, é grave? Tem solução? Eu falei, não, não tem. Porque tá alastrado, né? A produção tá sabendo a situação e a sua tristezazinha por causa da tua mãe. Então nós resolvemos fazer uma pequena homenagem pra você. Papai Noel, o que é que a Yasmin pediu? Computador. Olha a mãe dela! Você andou fazendo plástica? Não. Você não fez plástica? Não, eu não faço. Eu sou muito pequena pra fazer plástica.